dor. Eu sinto a tua dor, tu não estás sozinho. Pensas que não, mas Deus guia o teu caminho. Eu sei que sofres, sem saber o porquê. Choras tanto, que já perdeste a fé. Ajudaste tanta gente, hoje viram-te as costas. Sempre lutaste dignamente pelas coisas que gostas. Nunca roubaste a ninguém, nem sequer um tostão. Mas sofres tanto, como se tivesse uma maldição. Mas eu entendo de verdade o que tu estás a passar. Podes pensar que não, mas eu sei o que é chorar. Existe sempre alguém que passa pelo pior. Na Somália, no Iraque, olha bem ao teu redor. Somos vítimas do pecado que não cometemos e pagamos inocentemente pela maçã que não comemos. Mas eu luto todos os dias e levanto a cabeça. Tenho o direito de lutar e não há ninguém que me impeça. Eu sei que não pedes o paraíso, sou um pouco de paz. Conforto para a alma, o que não é nada demais. Mas pensas que ele não te ouve, que ele não é eficaz. Estás farto de pensar que ele sempre te deixa para trás. Quando ajoelhas, quando imploras, quando rezas, quando choras. A vida é dura e ninguém te dirá o contrário. Mas se vives a chorar nunca verás outro cenário. Tens poucas condições mas ainda tens o pouco. A quem não teve nada mas virou o jogo. Tu vives a lamentar do que podias ter feito. Ainda estás vivo, mas não tiras proveito. A vida é só uma e queres viver a lamentar. Isso é uma desculpa para não teres que lutar. Se não lutarmos por nós, ninguém o fará. E se não acreditas em ti, ninguém acreditará. I might be crazy.